beleza? No vídeo de hoje eu vou fazer uma Quench Slime com cola branca. Hoje não vai ser com cola transparente, cola branca pode ser de qualquer marca. Não tem que ser de uma marca específica para fazer a slime. E eu vou também usar espuma de barbear também de qualquer marca. E eu vou primeiro colocar minha cola dentro de recipiente. Colocar assim de cola. E agora eu vou colocar a espuma de barbear. Assim. Já que as bolinhas que eu vou colocar são coloridas, eu não vou colocar corante. Porque senão vai ficar tudo misturado, uma cor com a outra. Então por isso que eu não vou colocar corante nessa slime. Mas eu vou colocar essência, porque eu não gosto do cheiro da espuma de barbear. Eu odeio o cheiro da espuma de barbear. Vou mexer. Você tem que mexer e misturar até ficar parecendo um chantilly, tudo homogêneo. Arrancar bem essas coisas aqui do lado e tudo mais. A minha vai ser tipo uma base com bolinhas de isopor rosa. E eu não vou colocar minhas bolinhas agora, porque senão a cor dela vai sumir e a slime vai ficar rosa. Então, não quero isso, eu quero bolinhas rosas, meio vermelhas na slime branca. E eu vou colocar essência. Ih, já caiu. Eu tô com a mão azul. Ó, essência de morango. Colocar algumas gotinhas de essência de morango. Eu adoro esse cheiro porque ele tem cheiro de iogurte. Cara, assim. Minha mão está um pouco azul, tá? Esse é leve. Na minha opinião, a essência já dá uma amolecida, né? Na cola. Fica parecendo uma água branca. E agora, vocês vão precisar de ativador. O meu ativador, eu vou preparar eles e já volto aqui, mas é água bricada com bicarbonato de sódio. São só esses dois ingredientes. Vou colocar dentro da minha bisnaguinha já. Então, gente, preparei meu ativador e coloquei dentro dessa bisnaguinha aqui, ó. Agora eu vou colocar... Eita, foi demais. Eu vou colocar um pouco de ativador. E já que eu tenho a mãozinha um pouquinho pesada pro ativador, eu acho que essas são umas slimes muito durinhas, eu já vou misturar com a mão. Mas não coloque as duas mãos. Como eu vou adicionar a bolinha de isopor, eu vou deixar ela mais molinha, porque a bolinha de isopor dá uma endurecida. Foi um pouco demais, talvez. Vocês não têm noção do que aconteceu aqui. Mas ainda não foi metade. Daqui, deixa eu colocar a metade. Tá voando tudo, tá? Então, gente, o resultado da slime ficou assim, ó. Ela tá muito boa, tá parecendo um docinho japonês. E como Opa! Como as bolinhas são coloridas, a slime ficou rosa. É o que eu falei. A slime ficou rosa, as bolinhas são bem rosa. Mas essa foi o resultado da slime e ela tá muito boa. Ela tá, tipo, super quente. Se vocês querem mais vídeos de slimes, tipo, diferentes não, né? Mais slimes aqui no canal, já estoura o dedo no like e comenta aí tipos de slime que a gente pode fazer, tipo clear, iceberg e vários outros tipos. Se você quer, comenta aqui se você souber outra receita diferente, sem usar cola, sem usar ativador. Também comenta que eu posso trazer tudo aqui pro canal. E um beijo enorme. Tchau! E até o próximo vídeo.